Ok, aquí estamos en vivo. ¿Qué tal? Buenos días. Este es el programa de Ouroboros en vivo para el Internet. El día de hoy vamos a analizar en un streaming o en dos qué pasa con las elecciones en Brasil. ¿Qué dicen las encuestadoras? ¿Qué dicen los analistas? ¿Qué dicen los asesores políticos? ¿Qué dicen los asesores? En fin, toda la parafernalia que está detrás de las elecciones brasileras. ¿Y por qué las elecciones brasileras tienen mucho que ver en el tema de manipulación de redes sociales, manipulación de información? ¿Y cómo se enfrenta el fenómeno Bannon, que es el publicista y asesor político de los líderes populistas de derecha del planeta Tierra, contra la candidatura de Ignacio Lula da Silva, el candidato de los movimientos sindicalistas, de los movimientos obreros y de la clase media brasilera? Hola Donald, ¿qué tal? ¿Cómo? ¿Que quieres ser presidente? Muy bien, voy enseguida. Buenos días. Estoy aquí para ayudaros a ganar las elecciones presidenciales de Estados Unidos, aunque haya un montón de personas que os odian. Os voy a enseñar a provocar a vuestros oponentes para motivar a vuestros seguidores y convencer a los indecisos. A esto se le llama polarización. El estratégico americano Steve Bannon fue denunciado esta quinta-feira por fraude y lavagem de dinero. Bannon e outras três pessoas são acusadas de participar de um esquema de fraude contra centenas de milhares de doadores da campanha de crowdfunding We Build the Wall, que arrecadou mais de 25 milhões de dólares. Publicamente, o objetivo da campanha era ajudar a bancar a construção de um muro na fronteira dos Estados Unidos com o México. De acordo com o Ministério Público em Nova York, mais de US$ 1 milhão da campanha foram para uma outra ONG sob o controle de Bannon, usando notas frias para disfarçar as transferências. Bannon teria usado centenas de milhares de dólares para bancar despesas pessoais. O antagonista apurou que essa ONG é possivelmente a Reclaim New York, da qual Bannon é diretor e vice-presidente. A Reclaim New York é uma organização conservadora criada para atuar localmente no estado de Nova York, mas não faz publicações nas redes sociais desde julho de 2019. Procurada pela reportagem, a organização não respondeu ao nosso contato. Steve Bannon vai responder por associação criminosa para cometer fraude eletrônica e lavagem de dinheiro. As penas somadas podem chegar a 40 anos de cadeia. Bannon foi preso a bordo de um iate pertencente a um fugitivo chinês e, transferido a Nova York, um juiz permitiu que ele responda em liberdade após pagar fiança de 5 milhões de dólares.
Steve Bannon é o segundo chefe da campanha de Donald Trump em 2016 a ser preso. De junho a agosto de 2016, a campanha presidencial de Trump foi chefiada por Paul Manafort. Ele foi preso em outubro de 2017 e depois condenado a mais de 7 anos de cadeia por fraude tributária, fraude bancária, associação criminosa e por não declarar uma conta bancária fora do país. Steve Bannon é um grande fã de Eduardo Bolsonaro e vice-versa. Em fevereiro de 2019, o Dudão 03 foi anunciado por Steve Bannon como o líder na América do Sul do The Movement, o Movimento, uma espécie de Foro de São Paulo da direita comandada por Bannon. Em março de 2019, quando Bolsonaro fez sua primeira visita aos Estados Unidos como presidente, Steve Bannon foi um dos convidados de honra no jantar oferecido na residência do embaixador brasileiro em Washington. Sentou-se próximo ao presidente e a Olavo de Carvalho. Em fevereiro de 2017, pouco depois da posse de Trump e bem antes da eleição de Bolsonaro, Steve Bannon compareceu ao tradicional evento CPAC, que reúne os conservadores americanos. Lá, ele disse uma coisa que você certamente já ouviu no Brasil, em versão brasileira. Their corporatist globalist media that are adamantly opposed to an economic nationalist agenda like Donald Trump has. Como muitas e muitas pessoas que trabalharam no governo Trump, Bannon ficou pouco tempo. Foi demitido do cargo de estrategista-chefe da Casa Branca em agosto de 2017. Nesta quinta-feira, o presidente Trump usou esse fato para se distanciar da denúncia contra Bannon, destacando que não fala com ele há anos. Mas, fora da Casa Branca, Bannon continuou sua articulação política. Fundou o The Movement, encontrou-se com Eduardo Bolsonaro mais de uma vez e anunciou a criação de uma escola de conservadores em um mosteiro na cidade de Colepardo, na Itália. O Movement é uma organização obscura que nem tem site oficial, mas os métodos e discursos da direita americana são reproduzidos no Brasil por Eduardo Bolsonaro e seus fãs. Uma das bandeiras é a criação de uma mídia conservadora, bancada pelos leitores, para se contrapor a uma suposta indústria de fake news. E a gente está aqui para aprender como que a gente pode fazer, né, tamanhas benfeitorias, levando a palavra, né, dos conservadores, dos cristãos, contra o aborto, preservação da família, para o maior número de pessoas. Ou seja, organizando o movimento conservador brasileiro. E a gente sabe que aqui nos Estados Unidos, a CBN, a Heritage Foundation e várias outras instituições, elas podem nos ajudar com esse know-how. Como já mostramos aqui, até a defesa da cloroquina para supostamente combater a Covid-19 também saiu da boca de Donald Trump antes de ser macaqueada por Bolsonaro e pelos bolsonaristas. Estados Unidos e Brasil são os líderes mundiais em número de mortes por Covid-19. Bannon pode ser solto após pagar fiança, mas ainda restam muitas perguntas sobre o que esses movimentos conservadores querem fazer com tanto dinheiro. Buenos dias. Estoy aquí para ayudaros a ganar las elecciones presidenciales de Estados Unidos, aunque haya un montón de personas que os odian. Os voy a enseñar a provocar a vuestros oponentes para motivar a vuestros seguidores y convencer a los indecisos. A esto se le llama polarización. 1. Identificación. Vamos a hacer un estudio con un panel representativo de la población estadounidense para ver sus reacciones ante la marca Trump. ¡No! Al examinar los resultados con detalle, vemos gran diversidad de opiniones. Es normal, porque a lo largo de tu carrera siempre has sido un hombre controvertido. La inmobiliaria de lujo, los concursos de Miss Universo, la telerrealidad... Eso no le gusta a todo el mundo. Así que o te aman, o te odian. Ante la polarización hay dos opciones. O bien decir que hemos cambiado, que ya no somos el mismo, para convencer a los que nos odian, o
seguir siendo tal y como somos e incluso ir más lejos, radicalizarnos y aumentar la polarización. Eso es lo que vamos a hacer nosotros. 2. Adhesión. Hay que identificar a vuestros seguidores haciendo un montón de análisis para entender quiénes son. Para cada problema que tengan, proponéis una solución. Si ya no se sienten en casa, construís un muro. Si quieren seguir conduciendo todoterrenos, decís que el cambio climático es un invento de los chinos. Si odian a Obama, elimináis el Obamacare. Si tienen miedo del terrorismo, destruís al Estado Islámico. Les decís exactamente lo que quieren oír. Hay que demostrar que amáis a quienes os aman para obtener su lealtad. Vuestros seguidores tienen que convertirse en superseguidores. No en militantes que apoyan vuestras ideas, ni en electores que desean confiaros su representación, sino en fans. Superfans. Adictos. 3. Provocación. Por otro lado, vais a acribillar a vuestros detractores a golpe de tweets aún más provocadores, más misóginos y más vulgares. Vuestros oponentes reaccionarán atacándoos por todos lados. Así os convertiréis en la víctima, lo que volverá a estimular a vuestros fans. Si vuestros oponentes se manifiestan durante los mítines, no serán evacuados por las fuerzas del orden, sino que serán vuestros seguidores los que harán el trabajo. 4. Ocupación. Si la gente que os odia no os vota, nos da igual, porque nunca han tenido esa intención. Pero sin embargo, sí hablarán de vosotros. Es la estrategia de choque. Chocáis contra ellos y les hacéis saltar. En definitiva, siempre ocuparéis el espacio mediático. Hagan lo que hagan. Los que os atacan estarán legitimando vuestras posturas y dando credibilidad a vuestras propuestas. Y os percibirán como un ajeno antisistema. Un rebelde. Y además con eso os ganaréis a los indecisos, que siempre tienden a apoyar al tipo solitario que lucha contra todo.